Sai daí, ô! Sai daí, gente! Sai daí! Sai daí, ô! Sai daí! Sai daí! Acabou de acontecer mais uma tragédia, gente. Desabou. Caiu numa casa ali embaixo. Tem muita gente gritando socorro. Fica, eu já perguntei, quer que suba as mesas, subir as coisas? Ele não, ainda não. Não tem nada. Caiu agora. A barreira caiu em cima da casa do Zoreba. Acabou de cair, ó. Olha só. Jesus, cara.